Piauiense, Rony Anjos na área, vamos para mais um vídeo aqui no canal, mas antes peço que deixe aquele like, se inscreve no canal e ative o sininho de notificação. Show de bola, vamos para o vídeo. A bola já tá rolando, começa, recebeu o chute no travessão. Cruzamento, toque de cabeça. Aí você já sabe, torcedor, aí você já sabe. Chegou a bobeira. Pode ir. Bom, resumo desse final de semana, meus amigos, que aconteceu tudo no sábado. Eu estou gravando no domingo porque os jogos já aconteceram no sábado. Começando com Série D. Série D, a equipe do Fluminense foi jogar no Maranhão contra a equipe do MAC. E adivinha só, vitória do MAC. Fluminense tá mal demais na Série D, hein? É o lanterna do grupo, né? Só até agora só somou 2 pontinhos apenas no campeonato. E o time perdeu mais uma vez, né? O MAC venceu por 2-0. Já a equipe do Parnaíba tá surpreendendo até demais, né, meus amigos? É o segundo do grupo, né? Só que já perdeu a invencibilidade, né? Perdeu inclusive para o próprio MAC, né? Perdeu de 4-0 na rodada. E agora enfrentou e recebeu a equipe do Cordino lá no litoral. E adivinha? Vitória do Tubarão. Isso mesmo, com direito à goleada. 3-0 foi o placar. Vitória espetacular do time do Tubarão, que continua ali na segunda posição em busca dessa classificação para a próxima fase. Já na Série C, a equipe do Altos recebeu a equipe do CSA em um jogo espetacular. Abriu o placar no segundo tempo, mas no final, após uma cobrança de falta, o goleiro acabou espalmando para a área, adivinha, gol do CSA. E o placar final foi esse, Altos 1, CSA também 1. Jogo no Lindolfo Monteiro, que compareceu ali a torcida do Altos ali, representando mesmo, hein? Fazendo a festa, mas infelizmente o resultado não foi tão positivo assim, né? Ainda bem que não foi negativo, né? Pelo menos o time empatou, somou um pouco. Mas o time que vem embalado após a troca de técnico, né? O novo técnico aí que tava 100%, acabou ali o 100%. Mas continua invicto, né? Já foram 3 jogos no comando do Altos, 2 vitórias e 1 empate. É, esperamos aí que dê tudo certo para as equipes piauiense. Por enquanto, tá ali. Vamos ver o que acontece nessa reta final. Não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. Eu fico por aqui. Fui!